Boa tarde, galera. Vamos dar continuidade no nosso trabalho com o canal Pássaro Preto. Estou devendo algumas postagens por falta de questão de tempo para que a gente venha dar a prioridade no nosso trabalho. Mas quando me sobra realmente algumas vagas distantes de tempo, eu aproveito e encaixo. Então, gravo, e você sabe, eu gravo por semana, por exemplo, 10, 12 vídeos e deixo acumulado na grade. E eles vão se com algum horário programado para poder entrar na. Para subir para o YouTube, né? E isso tem me tomado o tempo, porque eu não estou tendo tempo de gravar uma grande quantidade por causa da carga horária de trabalho. Mas vamos falar. Hoje é 1º de novembro, gente. O que que isso significa? Estamos no último mês da reprodução. É muito importante que vocês ainda dêem tempo. Tem algum casal em reprodução? Ou no início do ciclo, aproveite esse momento, porque dá tempo você tirar a sua temporada. É só você encaixar os casais nos locais certos, com as dicas corretas que tem passado aí pelo canal. Aqueles que já são assinantes, seguidores, já estão mais ou menos com grandes informações básicas para que não possa perder a sua reprodução. Eu postei várias dicas aí para poder você salvar uma reprodução. Eu fiz chocadeiras de papelão como exemplo para que vocês possam aproveitar a primeira reprodução do mês, que foi em setembro, outubro ou novembro. Então, novembro finaliza essa temporada na região aqui, na região de São Paulo, algumas partes do sul de Minas, entendeu? Que tem a região do norte de Minas associada com o norte da Bahia, essas regiões. Aí elas têm alteração pelo ciclo de regiões. O que que acontece? A alteração do ciclo vai fazer influência de que o pássaro pode atrasar um pouco na postura e botar mais tarde e terminar na temporada de março, como é na região de Pernambuco para cima. Por que isso? Isso tem influência do Lalinha. Isso é um astro que nós temos no nosso universo, citado aqui no Equador. Ele entrou em ação esta semana, é quando ele sai do norte, do sul do Equador e vai para o norte do Equador. Quando ele sobe esse espaço, vamos dar uma ideia de que pareça, de 45 graus de diferença. Suponhamos ele está do lado oposto do eixo do nosso planeta. Então ele não tem força nenhuma com o poder de empurrar. Mas suponhamos que ele tirasse o eixo do planeta em 45 graus. Você olhando para o seu relógio, faça esse tipo de comparação. 45 graus de diferença na posição do meio-dia vai dar uma diferença muito grande. Ou 15 para uma, ou, por exemplo, 12 e 15. São dois exemplos em modelo diferente, da maneira que você olhar. No horário, 12 e 15. No anti-horário, 15 para uma. Entendeu? Não, correto, 15 para 1 no horário e no anti-horário, 12 e 15. Então, para que você veja a direita e a esquerda. Isso vai fazer uma influência muito grande no ciclo dos animais, gente. É uma influência muito forte, porque isso mexe com as forças lunar e a Lua é quem tem a maior influência do planeta. Você vê que a Lua é um dos astros com tanto poder e força que de lá de onde ela está, basta se manifestar no período das quadras dela. O primeiro minguante, por exemplo, quando a Lua é nova, quando a Lua é crescente, quando a Lua é cheia. Então ela passa por minguante, primeiro minguante, segundo minguante, terceiro minguante, ao quarto minguante, que já é uma fase. Torna a entrar na outra primeira fase. Primeira nova, segunda nova, terceira nova. A gente não conta desse, mas os decanatos da Lua é contado dessa forma. É que não chega a expressão de todo mundo, a conhecimento nosso.
Isso é feito por uma tabela. Então nós temos lua nova, crescente, minguante, lua minguante, lua nova, crescente e cheia. Então, esses quatro movimentos que a lua faz, ele faz um movimento tão grande, tão forte, que ele agita as ondas do mar e levanta por 3, 4 até 7 metros de altura ou mais, por qualquer região do planeta, em todas as praias do planeta, esta força dos astros que é desencadeada através da lua, ela força com que as águas se movimentem para um lado e para o outro e se refaz a arrebentação nas praias. Isso é as forças que tem os astros. Esta mesma força que você vê aí faz com que induz as aves, seus seres vivos, a passar por uma metamorfose de mudança de clima, de tempo, de hora, de ciclo, em todas as suas funções ou na sua vida atual, em qualquer sentido. Que você analisar, isso acontece. Viu? Se você não se basear na criação de suas aves através da lua, você está completamente perdido, meu amigo. Ela é o foco da realidade. Quando os pássaros estão se associando, eles têm o ciclo do período correto oferecido em esses ensinamentos pela natureza. Eles entram na época da reprodução, que é o mês de setembro, e ficam de olho nas fases da lua. Cada fase dessa que já mencionei, nova, crescente, cheia, minguante, nova, crescente e cheia, cada uma dessas fases tem a influência dos pássaros. No período de nova, por exemplo, os pássaros estão tudo eufóricos, em clima de dizer estamos prontos, preparados para poder realmente fazer acasalamento. E fica naquela euforia de cantar e tal, principalmente na época da primavera. É a outra maior influência que isso associa ao tempo da flora e fauna. Por que te dão esse nome flora e fauna? Porque os dois vêm em paralelo com as influências do Enil. As chuvas da temporada das águas vêm para abastecer a flora. Quando abastece a flora realmente tem que ter um consumista. Quem é que vai consumir toda a nossa flora do mundo hoje, do planeta? Então, as aves vão comer as flores, frutos e sementes. O que nós produzimos, nós não. O que a flora produzir, eles vão consumir. É a base da alimentação, é a cadeia da alimentação desses animais. E está aí a força do poder da natureza, a influência do Enil, porque ele vem contribuir. Galera, olha o like, não esqueça de compartilhar o vídeo, assinar o canal, habilitar o sino e os compartilhamentos, meu amigo. Então, galera, nós estamos no dia 31 de outubro. É o último mês da reprodução. Tem que prestar atenção agora. Porque se você perder a reprodução desse mês, só para quem está nas outras regiões semiárida, que já relatei nesses fatos, é que pode estar tendo aproveito na reprodução de suas aves. Porque essas pessoas vão reproduzir lá na região semiárida. Mas quem está aqui no extremo sul do Brasil, por exemplo, Rio Grande do Sul, ou aqui em São Paulo, que estamos no sul de Minas para baixo, essas regiões, nós temos um período mais curto, porque chove mais. Está chovendo bem, nós estamos na crise. A época, agora, no momento, estamos passando por períodos de seca. Tivemos uma chuva ontem aqui, na minha região, mas estamos com dificuldade de águas, mas outros lugares estão sendo bem abastecidos. Como no Pantanal, estava em crise, fogo comendo tudo, acabando com a fauna e flora. Como acabou, destruiu praticamente a metade, vamos dizer, um terço do planeta. Não chegou um terço, entendeu? Mas eu, na força de expressão, porque o desastre foi grande, meu. A fauna e flora,
Você viu os relatos dos animais morrendo, queimados? Isso é um absurdo para o nosso planeta, gente. Cadê a civilização? Galera, olha o like, compartilhar os vídeos, assinar o canal.